Ekipa fitung ramelau lete foho halakau nai meko FC 2-0 ia jogda huluk tasa kai relas nana gusmau. Jogda huluk fitun ramelau lete foho no nai meko FC ia tasa kai rela sanana gusmau ebe realize ia stadio municipal dili sexta-feira finalize ne laho kompetitivu mai be fitun ramelau sucesso manan ho 2-0. Jogo ha huho ritmo as, tamba jogador sira fo pressão ba malu, ho dibuka oportunidade atu marca golu. Ia minuto sanudo resensia, jogador fitun ramelau lete fo, Rui Suárez, fura ona redi nai meko, ho di lidera ba 1-0. Apoen sofre golu, equipa naimeko esforço makaas atu responde golu. Mai bela consegue, no ia minuto tolu nulu resinhat, sira tenki sofre golu badaruak, nebe marka husi apia Daniel, podi lori fitun ramelau lete foho, lidera ona ba 2-0 no mantento oras diskansa. Continuava a segunda parte, parte Rua Halo, substituição para o jogador Balu, no jogo lá o ritmo as. Equipa Rua consegue criar a oportunidade de Balu, mas bela ia ida mais que resulta golo. No jogo final, vitória para fita um ramelau de Tefoho, o resultado 2-0. Taça Carela Xonana Guzmán Rasic organiza Rusi Juventude La Leia Oansira nebe abertura e estádio municipal dele. Não participa direta Rusi primeiro-ministro Carela Xonana Guzmán, o membro governo Balum, inclui presidente interino Federação Futebol Timor-Leste. Ninito de Jesus, Cidade do Hotel, reportagem desportiva. De